Léo, a gente pode falar com ele aqui? Pode ser? Com licença, Braz, Léo Ortiz, com licença. Primeiramente, prazer estar falando contigo, cara. Seja bem-vindo ao Clube de Regatas do Flamengo. Você ainda tem uma para complementar, mas vai dar tudo certo. Queria saber como está a expectativa desde já. Como você tem sentido também? A gente sabe que o torcedor hoje, à distância, manda muita mensagem, energia em rede social. O que você já está sentindo do clima Flamengo a partir de agora, aí para frente, se Deus quiser, na sua carreira? Não, já durante esses últimos meses já foi de uma ansiedade muito grande, porque deu para sentir o tamanho da torcida do Flamengo e a repercussão toda que se deu nas redes sociais e todo o carinho que já foi demonstrado por mim desde o início, né? Então, estou muito feliz, ansioso para que dê tudo certo nos exames e que eu já possa treinar e me adaptar com meus companheiros, conhecer todo mundo, conhecer o CT, que eu já ouvi falar que é sensacional. Então, estou ansioso para tudo isso e muito feliz com essa chegada. Vai conhecer, Léo, se Deus quiser. O detalhe é o seguinte, muito se falou aqui antes dessa negociação ser concretizada, ou estar próximo disso, sobre sua vontade de vir, realmente vestir essa camisa do Flamengo. E uma coisa que a gente destacou entre os torcedores, personalidade, né? Um cara hoje, além do sonho de jogar no Flamengo, ter essa vontade de vir, vestir essa camisa e disputar a vaga num elenco tão estrelado. Você que já jogou, sabe o peso que tem hoje o elenco do Flamengo e a responsabilidade que é vestir essa camisa. Não, é total, acho que toda a história do Flamengo diz isso e todas as pessoas que passaram pelo Flamengo, eu pude conversar, sempre me falaram do tamanho do Flamengo e do tamanho do clube e do quanto isso representaria na minha carreira, né? O quanto marcaria isso na minha carreira. Então, desde o início, desde os primeiros contatos com o Braz, com o Spindel, eu sempre deixei claro da minha vontade e de que faria o possível para poder chegar ao clube, né? Então, muito feliz que eles também foram desde o início até o final, junto comigo nessa operação, né? E no final deu tudo certo e agora é esperar para poder jogar e conquistar muitos títulos com a camisa do Flamengo também. Para fechar contigo, ansioso para trabalhar com o Tite, é um cara que tem você no radar aí como um dos principais zagueiros do Brasil desde a época de seleção, né? É um cara que eu pude conhecer na seleção, né? Então ele foi um fator também muito primordial para que eu viesse também. E estou muito ansioso, não só para trabalhar com ele, mas com todos os companheiros, conhecer todos e poder conquistar muitas vitórias com essa camisa. Obrigado, Léo. Vai lá. Obrigado, Braz, Spindel.